Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje, gente, sim, vou gravar meio que uma manhã dos babies. Bom, gente, então vamos lá. Eu espero muito que vocês gostem do vídeo. Já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal se ainda não for inscrito e ativando o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo. Olha, gente, como está o dia lá fora hoje. Está muito lindo, né? E perfeito, como todos os dias, graças a Deus. Bom, gente, agora os babies estão dormindo. Aí eu vou preparar o café da manhã deles por enquanto. Vou mostrando pra vocês, preparando e tudo, tá bom? Então vamos lá, né? Eu não sei ainda muito bem o que eu vou estar dando pra eles hoje. Vamos ver. Aqui no armário tem pão, ó. Tem essa bisnaguinha aqui. Ah, não, isso aqui não é bisnaguinha, não. Isso aqui é pão de mel. Tem esses biscoitinhos aqui, tem aqui, tá, bisnaguinha, tem rosquinha, tem um monte de coisa aqui. Mas acho que eu vou primeiro ver as coisas de bebê, que aí é mais fácil, né? Tem leite ali, gente. Eu tenho aqui em casa também aquele Toddy. Eu tenho aquele iogurte. Ih, não sei falar, não. Mas, enfim, o Danone lá. E, bom, aí eu não sei. Eu tô querendo dar hoje pra eles requeijão. Acho que eu vou dar um pão com requeijão. Assim, gente, faz bastante tempo que eles não comem um requeijãozinho. E é muito bom, né? Então, eu vou ver qual pão, se eu dou a bisnaguinha ou... Aí eu vou ver. Então, eu vou deixar já o requeijão aqui. E vamos ver aqui a mais o quê. Vou pegar a bisnaguinha, então... Aqui, ó. Bisnaguinha. Gente, não dá, só tem uma bisnaguinha. E agora? Foram para as outras. Será que eles comeram tudo, gente? Escondido, não é possível. Agora, então, eu tenho que caçar outra coisa aqui para eles comer. Deixa eu ver. Se eu der um pão desse daqui de forma, acho que vai ser isso mesmo, gente, pão de forma. Mas eu não vou dar com requeijão, não, porque eu acho que não combina muito. Vou ter que escolher outra coisa aqui. Aqui uma manteiga. E hoje eu também vou pegar uma goiabada. Pronto, reviravoltas de café, mas enfim, tá aqui agora. Eu não sei o de beber o que vai ser. Acho que eu vou fazer um café com leite, gente. Eu vou pegar aqui o leite. Prontinho. Peguei aqui também já a minha cafeteira. Ó, gente, já peguei aqui minha cafeteira. E essas coisas aqui eu tô em cima do fogão, porque como o fogão tá desligado, né, gente? Aí não tem problema, né? Porque senão pegava fogo. Eu vou pegar aqui a minha canequinha pra me pegar água pra mim fazer o café. Precisa de bastante. É, eu acho que agora foi. Vou pegar mais um pouquinho. Pronto. Vou pegar o meu pó de café. Pegar aqui, gente, né? O pó. Acho que assim tá bom. Vou colocar aqui. Pronto. Acho que eu vou pegar só mais um pouquinho. Tem que comprar pó de café, ó. Tá acabando já. Prontinho. Agora eu vou colocar a água. Pronto, gente. Fechar aqui. É só esperar o café ficar pronto agora. Deixa eu botar isso aqui antes que entorne tudo, né? Cadê a tampa? Eu tava aqui e eu nem vi, meu Deus. Quando o café vai ficando pronto aqui, vou levando essas coisas lá pra mesa de uma vez, né? Vou colocar aqui uma faquinha pra poder cortar a goiabada, pra passar manteiga no pão. Eu tenho que pegar também os pratinhos e as xícaras aqui, né, gente? Pra eles tomar o café. Prontinho, gente, ó. Vou colocar aqui agora e só arrumar a mesa aqui, né? Tirar, gente, a fruteira daqui e botar o açúcar aqui na mesa, né? Quando eles forem adoçar o café. O nosso cafezinho aqui já tá pronto. Vou colocar aqui também, ó. Pronto. E o leite. Agora eu tenho que arrumar aqui a cadeirinha, né, deles e puxar a mesa mais pra cá pra eles sentarem e acordar eles e pronto. Pronto, gente, a mesa de café da manhã tá pronta. Já coloquei ali as coisinhas pra eles sentarem. Agora é só acordar eles. Todo mundo dormindo bonitinho, na maior paz aqui, né, gente? Aproveitando. Agora, né, gente, eles estão de férias. Vocês já entraram de férias? Deixem nos comentários. Eu já entrei, mas tô com saudade da escola. Bom, eu vou acordar eles agora, né? Deixa o meu café pra não ficar tarde.
Acorda, meus preguiçosos, acorda, acorda, João Vitor. Quero ver todo mundo acordando, anda logo, gente, sem demora, sem enrolação. Por quê? Por quê? A gente tá de férias, mãe. Deixa a gente dormir mais um pouquinho. É, mãe, tu é doido, é doido. Eu queria só dormir mais um pouquinho. Aqui não tem aula, não tem nada pra fazer mesmo. Nananina não, senão vocês vão acordar muito tarde. Então já tá na hora, gente, pode levantar. Ai, eu tava num soninho tão bom. Eu também. E eu também. Anda, gente, anda, Maria. Anda, Sossô. Tá na hora, ué. Vamos lá pra vocês escovar o dente, lavar o rosto. O café da manhã espera vocês. Então não vamos deixar ele esperando. É, vamos lá, né? Falta de educação. Deixar os outros esperando. É. Anda, anda, anda. Vamos, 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 vamos. Eu tô indo, café da manhã. Tu é doido, é doido. Dia, mãe. Bom dia, meu amor. Agora eu vou lá no banheiro rapidão, porque eu tô doida pra tomar café. Então vai, filho. Então vai, que ele tá lá te esperando, hein? Tô indo. Beijo pra vocês, que eu fui. Ai, ai, essa Maria. Quando eu chegar na mesa de café da manhã, eu já quero ver vocês lá. É 5 minutos. Anda, João Vitor. 2 minutos. Agora. Vamos tomar um café? É, gente, eu já coloquei o café pra eles, agora é só colocar o leite. Ai, ai, só consegui abrir essa garrafa, né? Força, mãe. Que com uma mão aqui é difícil, mas eu consegui. Agora só deixa eu colocar aqui o leite pro João Vitor. Colocando aqui o leite, gente, ó, pra eles. E como foi a noite de vocês? Dormiram bem na caminha? É, né? O João Vitor roncou bastante, só que eu já tô acostumada. Tem certeza que sou eu que ronco, Maria Vitória? Absoluta. E ainda peida. Ai, ai. Pra vocês mesmo, gente, ó. Eu vou colocar o açúcar aqui agora. Adoçar aqui. Mexe, mexe, que é bom. Mexe, mexe, que é bom. Que? Eu, hein? Adoçar aqui o da Sossô. Eu tô vendo goiabada. É, filha. Hoje a mamãe botou aqui pra vocês comer também goiabada, né? Aí, se vocês quiserem, vocês comem. Claro que eu vou querer. Então tá bom. Eu vou pegar o pãozinho. Eu tive que pegar outra saca de pão, porque aquela ali acabou. Aí, tem que pegar mais aqui. Passar a manteiguinha. Pronto, filho. Aqui o seu pãozinho. Passar pra Sossô. Agora vou passar pra Maria. Aqui, filha. O que foi, João Vitor? Eu acho que tem um dentinho meu que tá nascendo torto. Deixa a mãe ver, abre a boquinha. Ah. É, João Vitor, parece que tem mesmo aqui na frente. E filho, ele tá nascendo tortinho mesmo. E agora? Bom, filho, a solução que eu conheço pra isso é colocar aparelho. Acho que você vai ter que usar aparelho, hein, João Vitor? Ah, não! Ah, não, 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 não! Que recuso! E João Vitor vai ter que usar aparelho. Calma, filho. Você não precisa ficar com medo. Vou ver direitinho. Vou te levar no dentista. Hoje mesmo, aproveitando que não tem aula e tal. Acabei de tomar o café da manhã que eu vou te arrumar pra te levar. Mãe, eu não quero ir no dentista, não. Calma, filho, calma. Você deve ter que usar só por pouquinho tempo. Pra o seu dentinho crescer e desentortar. Deixa eu tomar seu café da manhã. Calma, João Vitor. Aparelho é muito legal. Eu já vi pessoas usando. É doido, nem dente direito eu tenho. Não cresci ainda, né, Maria Vitória? Pois é. Será que vai doer? Espero que não. Não vou morder. Morder o quê, menino? Aparelho. Oxi. Deixa eu comer meu pão. Então, gente, eu vou levar o João no dentista e vou gravar pra vocês. E eu vou, pra poder levar ele, eu vou dar um banho nele, né, arrumar ele. Eu vou colocar esse tênis, essa blusa xadrezinha aqui, ó, muito fofinha. E essa calça jeans aqui, ó. Aí, pras meninas não ficarem aqui sozinhas, né, gente, que elas também não podem, né. Ou no caminho eu vou deixar elas lá na casa da vovó. Então é isso, eu só vou dar um banho no João Vitor agora, arrumar ele pra poder a gente ir. Ai. E aí, acabaram o café? Sim. Mãe, me dá goiabada. Também. E eu também. Claro. Eu só consegui abrir aqui, né? Porque é difícil de abrir isso daqui. Aê, consegui. Partir aqui. Goiabada com queijinho, hein? Nem me fale. Aqui, ó. Um pedaço pra cada um.
Aqui, filha. Aqui, filha. Só terminar de comer a goiabada, então. Filho, daqui a pouco eu vou te dar um banhozinho pra gente ir. Tá. Abri um consultório no dia de dentista novo aqui perto. Eu vou te levar lá. Interessante. Gente, aí eu tenho que arrumar essas coisas aqui. Vou levar o João Vitor lá no dentista. Vou te dar um banho nele também, né? Mas antes, eu queria perguntar a vocês se vocês usam aparelho. Se você usa aparelho, comenta aí embaixo que você usa. Se você não usa, também comenta que não usa. Gente, eu não uso aparelho, mas eu tenho os meus dentinhos separados. Eu também, assim, não tenho vontade de usar, porque eu gosto dos meus dentes separados, assim. Eu acho o dente separado muito bonito. Mas comenta aí embaixo se você usa. Eu vou gostar muito de saber. Agora, gente, eu vou dar um banho no João Vitor, então. E eu vou voltar com ele já prontinho pra gente ir no dentista, tá bom? Pronto, gente, o vídeo já tá todo arrumadinho. Olha isso. Que fofura que tá esse menino. E aí? Ai, ai. Agora é só a gente ir. Sim. Calma, filho. Vai dar tudo certo. Então tá, né? Ah, não. Era só o que me faltava. O que, João Vitor? Minha mãe é aquela moça de novo. Tá bom, moça. Muito obrigada. Ah, Bartolomeu? Tchau. Tchau. Ai, será que eu tô bonita? E aí, João Vitor? Tudo bom? Tudo na paz? Bartolomeu? Eu mesmo. Tem pelo e dente. Bartolomeu, o que aconteceu com você? Nada, eu só vim aqui na dentista pra fazer uma limpeza nos meus dentes. Olha, agora tá brilhando. E meu sorriso, ó. Oi, tia. Oi, Bartolomeu. Como que tá a sua mãe? Tá bem. Ela tá me esperando lá no carro. Ah, fala que eu mandei um abraço pra ela. Pode deixar. Bartolomeu. Esquisito. Não sabia nem que você tinha dente. Não costumo muito sorrir, mas hoje eu tô tão feliz. Ah, tá. Então tá, né? Até uma próxima aí, meu colega. É nóis, João Vitor. Fica na paz. Fica aqui. Tchau, João Vitor. Tchau, tia. Tchau, Bartolomeu. Fui, aê. Que vontade de cagar. Ai, ai, ai. Oi! Bem-vindos ao consultório. Nossa, você aqui de novo, moça. De novo? Como assim? Não conheço vocês. Como assim não conhece? Você é amiga da minha mãe. Ué, mãe? É, moça, você vai lá em casa e tudo. Hã? Como assim? Não. Sou nova na cidade, abri meu consultório. Tô trabalhando aqui faz pouco tempo. Não conheço vocês não, vocês devem estar me confundindo. Ah, desisto. Mas então, qual é o motivo de vocês virem até aqui? Então, moça, é que o meu filho João Vitor, ele tá com o dentinho nascendo torto. Eu acho que ele vai precisar usar aparelho. Entendi. A gente vai poder ser atendido agora ou tem alguém na nossa frente? Ah, não, só vocês mesmos. Podem vir, eu vou atender ele. O quê? Você que atende? Você que é dentista? Você não é secretária? Ah, não, eu sou dentista. Eu abri aqui faz pouco tempo, eu não deu tempo de procurar uma secretária, então eu trabalho como duas, entendeu? Ai, meu Deus. João Vitor, se você quiser, a gente pode ir em outro dentista. Ah, não, mãe, pode deixar. Se o Bartolomeu teve coragem de vir nesse daqui, eu também vou ter. Vamos lá, né? Vamos pra luta. Então me sigam por aqui. É, vamos começar. Ai, nossa, um serrote aqui, mãe, um serrote. Moça, pra que você usa um serrote? Ah, isso daí é só pra casas especiais. Senta ali, ó. Ai, que Deus nos ajude. Isso, se inclina mais um pouquinho pra trás. É, assim tá ótimo. Desde que eu não fique sem dentes. Nada não. Sossega, João Vitor, calma. Deixa eu ver o que eu vou usar. Ah, é. Primeiro eu vou ver o seu dente pra saber o que você precisa. Não tem nenhuma luva, não é? Ah, não. Não se preocupe, eu sei o que estou fazendo. Eu acho que nem dentista de verdade você é. Ah, é, né? Então peraí. É. E tá vendo? Que é isso, mãe? É um certificado de dentista. O que tá escrito? Certificado de dentista. Viu? Onde você comprou isso, moça? Não comprei. Eu estudei e ganhei. Ah, é? Você ganhou um certificado? Só escrito certificado de dentista. Já vi certificado, tá? Vê que tem mais coisa escrita. Vamos começar logo, vamos? Eita aí. Ai, deixa eu ver. Aqui, abre a boca. Não. Abre a boca. Não. Manda, João Vitor. Ah. Deixa eu ver. É, você vai precisar usar aparelho. Eu já sabia, né? É, né? Então, vou pegar lá braquetes e tudo pra colocar. Ai, vai doer. Provavelmente. Calma, filho, vai dar tudo certo, tá bom? Eu tô aqui do seu ladinho, ó, com a mãozinha na sua mão. É, tá. Ai, será que eu tô bonita? Misericórdia. Pronto, tô aqui com seu aparelho. Agora vamos lá. O que aconteceu, moça? O aparelho caiu. Peraí que eu vou procurar. Misericórdia. Como assim caiu, moça? Ele caiu, tava aqui na minha mão agora. Ai, deixa eu procurar aqui.
Cadê? E agora? Você perdeu meu aparelho, moça. Foi sem querer, menino. Calma. Não criamos pânico. Já eu encontro. É, aqui não tem nada. Bom, não sei como que eu vou fazer. Ah, achei. Aqui, ó. Olha a sua perna. Ufa. Até que enfim, hein? Meu Deus, moça. Desculpa, deixa eu pegar aqui. Prontinho. Qual cor você vai querer? Azul. Azul não tem. Verde. Também não. Então que cor que tem, então, moça? Preto. Então por que você perguntou qual cor eu queria? Você só tinha preto. Ah, é, né? Bom, vamos lá então, né? Vai ser preto. Deixa eu só ver aqui. Que tal? Você trouxe calça reserva. Se você vai mesmo usar esse serrote? Ah, não. Que a gente não vai precisar. Talvez. Esse daqui também, talvez usemos. Bom, vamos começar então. Você lavou o aparelho? Não. Você vai colocar sujo na minha boca? Calma. Abre a boca, vai. Tá sujo, caiu no chão. Você fala demais. Aqui. Ei, o braquete já foi. Esse daqui tá meio difícil. Tira a mão da minha língua. O quê? Tira a mão da minha língua. Ele tá pedindo pra você tirar a mão da língua dele. Ai, que nojo. Aqui também. Ai. Pronto. Aqui vai ser mais complicado. Ai. Quase, esse aqui tá mais difícil. Ai. Nossa, o que foi? Ai, minha boca. Ai. Preciso que você me ajude. Ajudar com o quê? Minha mão ficou presa aqui no braquete. Na boca dele. Ai. Minha boquinha. Tá presa, não consigo tirar. Você quer que eu faça o quê, moça? Pega alguma coisa, um alicate. Meu Deus. Calma. Rápido. É. Tá. Ai. Vou morrer aqui. Minha mãozinha. Alguém me ajuda. Alguém me ajude, isso sim. Rápido. Ai. Ai. Rápido. Calma, moça, calma. Aí mesmo. Só cuidado. Se você mexer no braquete errado, o dente do Jovito vai sair inteirinho. O quê? Ai, meu Deus. Calma. Pronto. Ai, meu Deus, João Vitor. Ai, mãe. Nossa, filho, que bonitinho que você ficou de aparelho. Ai. Moço, ficou com a mão presa dentro da minha boca. É. Se não ficava parado. Foi sem querer. Ai, meu Deus. Peraí, vou pegar um espelhinho pra você ver. Nossa, filho, você ficou tão diferente. Não tô conseguindo falar direito, não. Acho que tem alguma coisa diferente. É, tô achando diferente esse aparelho na minha boca. Acho que eu vou demorar pra me acostumar. Quanto tempo será que eu vou ter que ficar usando ele? Não sei, João Vitor. A gente tem que perguntar pra moça. Ai, espero que não seja por muito tempo. Ai, será que eu tô bonita? Você não disse que me passou o espelho pra eu ver? Ah, é? Nossa! Você é outra pessoa. Continua o gatão aí. Ai, João Vitor. É, moça, uma pergunta. Quanto tempo que ele vai ter que usar o aparelho? Então, depende. Pode ser só por um mês, pode ser por dois. Depende de quanto tempo o dentinho vai demorar pra nascer. Esse dentinho enganado que tá nascendo torto. É, pois é. Mas aí, você vai ter que trazer ele de mês em mês aqui pra fazer manutenção. Misericórdia. Ai, mais uma coisa. Ele não pode mais comer, morder coisas assim de frente. Tipo maçã, nada dessas coisas. Carne, não pode quebrar o braquete. Então, ele tem que colocar coisa lá dentro da boca e mastigar. Senão o dente dele pode cair tudo. É o quê? Não se preocupa. Você também não vai poder comer mais bala, nem pirulito, essas coisas. Quer dizer, poder comer você até pode, né? Mas o risco é maior. Ai, não. Não. Dessa parte ninguém tinha me contado. É. Você vai ter que escovar os dentes muito bem, viu? Pra não dar cárie. Tá bom. Pode deixar que eu vou cuidar de tudo isso. Então tá certo. Então vamos ali, moça, pra eu te pagar e tudo certinho. Tá. Bom, então tá tudo certo. Então tá. Muito obrigada. Nada. Espero mês que vem, João Vitor. Até. Se eu pudesse, eu nem voltava. É, tchau, moça. Até. Tchau. Ai, será que eu tô bonita? Também tenho que cuidar da minha carga dentária. Vambora, João Vitor. Vamos. Então, gente, o João Vitor, a gente já chegou em casa. Agora ele tem que tomar banho, né, pra poder tirar essa roupa de dentista. Pois é. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa o like se não deixou. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito. E ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo. Agora o João Vitor vai ter que usar aparelho. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau. Fiquem com Deus. Até a próxima. Tchau. Fofinho. Eu sou fofo.